Fala pessoal do YouTube, vamos lá. Antes da gente continuar, lembra pra você clicar pra você se inscrever no canal. Clica aí no ativar notificações. E vamos fazer pergunta. Bom dia, tio Muzi. Meu filho de 18 anos tá tomando whey. Há 2 semanas e 5 dias começou a ter dor na barriga e diarreia. Mari, é assim, se a única coisa que ele mudou foi o whey, eu acho que você tem que desconfiar que ele tá fazendo uma alergia. Ele pode ter alergia, né, à alfa-lactoglobulina, que é a proteína do whey. Então vale a pena pesquisar. Agora, se é um whey concentrado, não é um whey isolado, né, tem mais traço de lactose, então pode ser uma intolerância à lactose que está se mostrando.